Olá! Sejam muito bem-vindos a mais um programa ICP Responde, o programa feito para vocês. E para responder as nossas perguntas, temos aqui conosco o nosso professor, Pastor Antônio Fonseca. Tudo bom, professor? Tudo bem, Janaína, graças a Deus! E antes da pergunta de hoje, já vou pedindo para você deixar aqui o seu joinha, dar um toque no sininho e se inscrever no nosso canal. Assim você vai ficar sabendo sempre que tiver um vídeo novo no ar. E não se esqueça, se você também tiver uma dúvida na hora dos seus estudos, manda aqui pra gente no e-mail teologia@icp.com.br. Agora chega de moleza, vamos para a pergunta de hoje. E quem enviou a pergunta foi Benedito Almeida dos Santos, de Canoas, Rio Grande do Sul. Ele pergunta: devemos guardar o sábado ou o domingo? Então, professor? Benedito, a sua pergunta ela é muito importante. E não é só você que tem essa dúvida, não. Eu recebo muitos e-mails questionando sobre esse assunto. Veja, Benedito, nós cristãos temos por tradição, veja, tradição, congregar no domingo. E da onde vem esta tradição? A Escritura nos mostra que Jesus ressuscitou no primeiro dia da semana, que é o domingo. Nós vemos que os apóstolos estavam reunidos neste primeiro dia. Vamos ver o texto bíblico? João, capítulo 20, versículo 19. Ao cair da tarde daquele primeiro dia da semana, estando os discípulos reunidos a portas trancadas por medo dos judeus, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: paz seja com vocês. Então este é o domingo, primeiro dia da semana. E nós também observamos que a igreja, registrada em Atos dos Apóstolos, tinha como tradição ceiar no primeiro dia da semana. Vamos ver um texto? Atos capítulo 20, versículo 7. No primeiro dia da semana, reunimos-nos para partir o pão. E Paulo falou ao povo, pretendendo partir no dia seguinte. Continuou falando até a meia-noite. Tá vendo, Benedito? Então Jesus ressuscitou no primeiro dia. No primeiro dia eles celebravam a ceia do Senhor. Olha outro texto importante. 1 Coríntios, capítulo 16, versículo 2. No primeiro dia da semana, cada um de vocês separe uma quantia de acordo com a sua renda, reservando-a para que não seja preciso fazer coletas quando eu chegar. Tá vendo? Então a igreja se reunia no primeiro dia da semana. Claro, noutros dias também, mas este primeiro dia, nós vemos que Jesus ressuscitou no primeiro dia, nós vemos a celebração da ceia, nós vemos o dia que eles tiravam a oferta para ajudar os irmãos mais necessitados. E depois que encerra o livro de Atos dos Apóstolos, quando nós pegamos os escritos posteriores, os escritos dos pais da igreja, aqueles que vieram depois dos apóstolos, nós vamos encontrar também eles se reunindo sempre no primeiro dia da semana. Avançando um pouco, Benedito, quando nós chegamos no Edito de Constantino, onde ele fez um documento liberando o cristianismo, porque até então era proibido o cristianismo, mas ele fez esse documento e o cristianismo deixou de ser uma religião perseguida pelo Estado. Foi nesse momento que o imperador oficializou o domingo, um dia de folga para todas as pessoas, os livres, os escravos, até os animais passaram a descansar no primeiro dia da semana e a adorar a Deus. Então, viu que ele só oficializou, Benedito, uma tradição. E essa tradição vem até os nossos dias. Em nada ela fere a palavra de Deus. Nós temos por tradição. Então, Benedito, nós usamos o domingo
para adorar a Deus, para congregarmos. Claro que todos os dias são iguais. Veja, por exemplo, os militares que trabalham em escala, os médicos e outras profissões que não têm como congregar no domingo. Então, congregue em outro dia da semana, sem problema algum. Agora eu vou mostrar mais dois textos para você, Benedito. Olha que importante. Colossenses capítulo 2, versículo 16. Portanto, não permitam que ninguém os julgue pelo que vocês comem ou bebem ou com relação a alguma festividade religiosa ou a celebração das luas novas ou dos dias de sábado. Estas coisas são sombras do que haveria de vir. A realidade, porém, encontra-se em Cristo. Tá vendo? O nosso descanso, a nossa paz vem de Jesus Cristo. Ele é o mais importante. Vamos ver mais um texto? Romanos capítulo 14, versículo 5. Há quem considere um dia mais sagrado que outro. Há quem considere iguais todos os dias. Cada um deve estar plenamente convicto em sua própria mente. Observou, Benedito? Nós não vamos entrar em polêmica por causa dessa questão. Como eu disse e repito, nós temos por tradição nos reunirmos para juntos adorarmos o Senhor no domingo. E da onde vem essa tradição? Pelo fato de Jesus ter ressuscitado no primeiro dia da semana. Como nós vimos em Atos dos Apóstolos, eles celebravam a ceia no primeiro dia da semana, eles tiravam ofertas para ajudar os mais necessitados no primeiro dia da semana. Então, essa tradição foi passando e chegou até nós. Agora, quem não concorda com essa tradição, sem problema algum, pode servir a Deus. Aliás, nós servimos a Deus todos os dias da semana, porque todos os dias Jesus Cristo está conosco. Tá bom, Benedito? Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a vida de todos os que vão assistir esse vídeo. E fiquem todos na paz de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. É com você, Janaína. Muito obrigada pela explicação, professor. E você aí de casa, também gostou da explicação? Deixe aqui embaixo seu comentário, suas perguntas. E se você gostou do nosso vídeo, não se esqueça, divulgue com seus amigos e seus familiares. Assim, você ajuda o nosso canal a crescer. Não se esqueça também, se tiver alguma dúvida, envie seu e-mail para teologia@icp.com.br. Quem sabe não é você aqui no próximo vídeo. Muito obrigada e até a próxima!